Vida longa e próspera. Mandou oi, Pri. Oi. Tá filmando? Tô. Mamãe, dá oi. Acabamos de chegar em Fernando de Noronha. Estamos indo passear por uma praia. Eu lavei meu cabelo que estava enfermo. Feeling close, realizing all my dreams around this world. I don't wanna miss a thing. I need to fly high or break every stone. If you cross my way, we can go to paradise and higher places, hide them faces that we know. A whole new universe is coming now. If I could taste it for a minute, do things I never thought I would do. So let's escape, let's escape. Blue eyes lead to your mind. I'm on my way to feel alive. Blue eyes lead to your mind. I'm on my way to feel alive. Aqui, gente, eles andam nesses bug. Eu não sei falar, desculpa, mas é incrível porque você não vê muito carro, você vê mais esses bugs. E a gente vai numa pizzaria agora, chama Pizzaria na Moita. Estou tentando flocar. Música.
replaced her for a minute. I would do things I never thought I would do. So let's get. Oi, gente! Nossa, agora deu medo aqui. Oi, gente, tudo bem com vocês? E hoje, a gente chegou hoje, né, aqui em Fernando de Noronha. E eu mostrei pra vocês um pouquinho lá da Praia do Cachorro. É uma praia, assim, pelo que eu percebi, gente, ela é uma praia que, além de areia, é pedra. Então, ó, vou ficar nessa luz aqui, ó. Aqui tá melhor. Dá pra vocês verem melhor meu rosto, né? Se eu olhar pra cima, porque eu tô olhando pra tela, além de olhar pra câmera, eu preciso aprender a lidar com isso, mas tudo bem. Eu mostrei pra vocês um pouquinho, gente, da Praia do Cachorro, que é uma praia e é muito bonita, gente, lá. Só que lá não é areia, é tipo pedras. E o problema daqui é que tipo, todos os morros e estradas... Olha, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ah, não dá pra ver, tá muito escuro. Mas não é tipo areia, terra... É terra também às vezes, mas a maioria é pedra. Então andar aqui é muito difícil, muito mesmo. E a gente veio aqui agora, comeu uma pizza numa pizzaria aqui, que ela fica, olha aqui, gente, ela fica dentro de uma mata mesmo, é muito legal. Super legalzinho, tipo, é um monte de mesinhas com velhinhas e gostei muito daqui. E agora, eu não sei pra onde a gente vai, mas eu vou filmar pra vocês, estou filmando tudo, né, eu tentando filmar. E vamos ver o que vai virar esse vlog, né, gente. Espero que vocês estejam gostando, né? Perdoem os erros, as falhas. Toda vez que eu tô olhando assim, ó, tá pensando que eu tô olhando pra cima, porque eu realmente tô olhando pra cima. Mas vamos lá, né? Foco e ignoro também que tá muito escuro. Conta. Duda.